E aí pessoal, tô ainda impactado com aquele empate 0 a 0 duro de ver contra o Vasco da Gama, mas a coletiva de imprensa colocou a ambição da semana. E a ambição da semana é descobrir quem é o 9. Quem é o 9 é, do Grêmio, né? Qual o jogador que de fato o Grêmio vai contratar? O Renato deu indicativo, o Paulo Luz da mesma maneira. E eu fui atrás de muitas informações para a gente tentar conversar ou começar a conversar. Nesta semana cheia de notícias, polêmicas e também, naturalmente, uh, opiniões que a gente precisa passar para vocês. César Cidade Dias falando de Grêmio aqui no YouTube, papo de gremista para gremista. Vamos começar com Christian Stuani centroavante do Girona. Ontem, o Elche Clube de Futebol. Garantiu vaga na primeira divisão da Espanha e venceu o Girona por 1x0. E aí o sujeito vai dizer: pô, César, o que, que isso aí tem a ver com o Grêmio? Pois é, o Stuani foi expulso aos 16 minutos do segundo tempo e a equipe do Girona seguirá na segunda divisão da Espanha. Lembrando que o, o, o Stuani tem 108 jogos, 73 gols e nesta liga ele fez 31 em 40 jogos. É um. Uma marca poderosa, deste que é o principal sonho uh, do Grêmio para centroavância, como diz o Paulo Luz. O Grêmio quer um jogador de ponta para ser o nove do Grêmio para o restante da temporada. Lembrando que essa tentativa, que é ambiciosa, de buscar um jogador do padrão do Stuani, ela só tem valor a partir do dia 19, segunda quinzena de outubro. Que é quando se abre mais uma vez a janela de transferências para jogadores chegando no Brasil? Antes disso, uh, existe uma possibilidade também interna de contratações. O Grêmio está analisando o mercado e tem uma série de nomes que podem si fa sim fazer parte deste grupo uh, e dessa possibilidade de contratações que o Grêmio está fazendo. São jogadores que não têm a mesma força, são jogadores que não têm o mesmo espaço no mercado. Né? Nós estamos falando, por exemplo, de jogadores como Gilberto do Bahia, como o próprio Fernandão do Bahia, como o Kleber uh, da equipe do Ceará, jogadores menores. Então o sonho, o sonho e a ambição, ela passa por um nome desse porte. Mas a realidade, sobretudo a realidade da semana, indica nomes menores, nomes do mercado nacional, nomes sem grife. E isso naturalmente uh, deixa com que os torcedores se incomodem. Mas a gente tem que entender o seguinte, os nomes que estão sendo citados, os nomes que estão sendo citados são de jogadores uh, que podem compor aqui o grupo do Grêmio, mas que de fato não vão fazer a diferença. Nós estamos vivendo um momento onde ou contrata a diferença ou fica com o que tem. Fica com o que tem. O Grêmio diminuiu de forma importante grande parte da folha de pagamento, lembrando que desde o início do ano o Grêmio tem Luan fora, o Luan recebia 750 mil, o Tardelli que recebia mais de um milhão, depois disso perdeu mais jogadores também, o André foi, foi embora, o Grêmio conseguiu diminuir de forma, o Caio o Henrique, o Grêmio diminuiu de forma importante a folha de pagamento. E isso, isso permite que nesse momento possa fazer qualquer tipo de investimento mais alto. Por isso é que quando se fala no sonho do Grêmio, na grande ambição do Grêmio, se acredita. Se acredita. Porque, porque sabe do potencial, sabe que isso pode ser. E aí, falando mais do Stuane e da sua realidade, uma das principais informações ainda uh, da realidade da Espanha hoje, sobretudo do Girona, é que ele deve deixar o clube uh, espanhol para a próxima temporada. Só que é um jogador ambicionado pela. Por clubes da Inglaterra e também clubes do México, que pagam muito. E isso naturalmente afasta o sonho uh, de, de vir para o Grêmio nesse momento. Porque imagina tu competir com um clube da Inglaterra com o euro a 6,20. É difícil. Então a gente tem que ter sempre a noção exata do que, que é vontade e do que, que é realidade. Vontade é essa. E acho que o torcedor está comigo nessa. O torcedor tem vontade. Seria um nome diferente. Um nome que faria e agregaria muito o jogador... Que tá fazendo que nessa temporada fez 31 gols em 40 jogos quer dizer é diferente, é diferente, eu concordo. Só que a gente tem que sempre ter a noção de que uma situação é a vontade, a outra situação é a realidade e a realidade passa por isso. Ponto positivo para o Grêmio: Grêmio vem de uma negociação importante com o grupo City, que é quem manda no Girona. O grupo City, lembrando. Tem aí, fechou a negociação, a negociação está fechada com o Diego Rosa, o menino da base do Grêmio. O Diego Rosa só não foi anunciado pelos, pelo Grupo City porque não fez 18 anos ainda. Quando fizer 18 anos, que é agora em outubro, ele vai ser anunciado. Ele fica no Grêmio ainda, não joga pelo Grêmio, mas ele vai ficar até esse anúncio que vai ser feito quando ele completar 18 anos. Ou seja, essa negociação. Pode ser sim um facilitador para a vinda de Christian Stoane para Porto Alegre. porque Porque as negociações, muitas vezes, elas passam também por esses relacionamentos. E o grupo que se re... que veio contratar o Diego Rosa é o mesmo grupo que detém toda, toda a, a, a parte diretiva do Girona, que comanda a, a parte de gestão do Girona. Ou seja, isso pode ser um facilitador, lembrando que. O Stuani tem contrato até o final de 2022 no Girona. Poderia vir emprestado para cá para jogar até o final da temporada aqui, o que seria uma grande ação do Grêmio eh, em cima de um, de um jogador que poderia de fato fazer a diferença, lembrando que precisa de grandes jogadores, porque essa, essa temporada é uma temporada completamente diferente de tudo que a gente está acostumado a ver com jogos muito pesados. Gente... Nós vamos voltar em seguida para começar a projetar a final, porque só tem um que pode ser campeão no final dessa semana, no caso dois, o Caxias e o Grêmio. E isso a gente tem que começar a valorizar, porque o Grêmio pode ser tricampeão gaúcho, algo que não faz há muito tempo. César Cidade Dias falando de Grêmio aqui no YouTube.